Em pista pelo Brasil, João Vitor Castro Lima montando Tizian 79. Tizian 79 é um cavalo de 10 anos, filho de Toulon, e já vem saltando há algum tempo com João Vitor. Vamos acompanhar essa prova 1,40 m, duas fases, concurso Salto Internacional, duas estrelas, em Vila Moura. Terminou zero a primeira fase. Vamos ver a segunda fase agora. Sou bem duplo. Tá aí, zerou.